Boa noite, grupo lindo! Sejam bem-vindos a mais um encontro do Grupo Borboleta de Cristal. Espero que todos tenham tido um excelente final de semana e estejam prontos para mais um momento de paz, de tranquilidade, para mais um momento de renovar as energias para a semana que se inicia, uma nova semana cheia de oportunidades, de conquistas, de desafios. Cada dia é um novo ciclo, é uma nova fase que a gente pode estar iniciando. A gente nunca sabe quando a gente vai ser desafiado a superar algum obstáculo, a vencer alguma barreira. Temos que estar prontos para esse momento, que pode ser amanhã ou daqui a pouquinho. E por isso a gente se encontra nos domingos para dar essa relaxada, para transmutar essas energias, para criar dentro de nós mais força, mais fé, mais esperança, para dar um gás novo para o nosso dia a dia. Sem falar da cura que a energia do Reiki pode nos proporcionar. Pode ser uma cura física, uma cura emocional, uma cura mental. Aquela que se faz necessária nesse momento, que você é merecedor. E que nesse instante, nesses minutinhos de envio de Reiki, você pode estar recebendo essa cura, essa energia transmutadora, renovadora. E respirando fundo, vamos iniciar o nosso processo de relaxamento para estarmos o mais preparado possível para sentir essa energia maravilhosa que está sendo emanada neste momento a cada um de vocês. Inspire pelo nariz, segura um pouquinho, solta pela boca. Mais uma vez, inspira lá no fundo, segura um pouco, segura, mais um pouquinho, agora solta. Vamos de novo, inspira,
Segura. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Solta. Continue respirando profundamente. Mantenha os olhos fechados. Desliga do mundo lá fora. Esquece as preocupações, esquece as tarefas, os afazeres. Se os pensamentos vierem na sua mente, responda assim: agora não. Depois. Agora é o meu momento. Os pensamentos vão vir, vão ir, e você preste atenção somente na sua respiração. O som do ar entrando e saindo do seu corpo. Procure concentrar a sua atenção somente na respiração, no som da minha voz, no som da música, ou no barulhinho da água que você escuta bem ao fundo dessa gravação. E vai relaxando os teus pés, dedinho por dedinho. Vai subindo pela perna, esse relaxamento vai tomando conta do quadril, da cintura. Se entregue nesse momento, apenas respire, se concentre na sua respiração, permita-se relaxar por completo, sinta os seus ombros mais leves, a sua face, sua testa, relaxando por completo. Sinta aquele cheirinho, aquele aroma que você proporcionou no seu ambiente. Através da tua respiração profunda, leve ali para dentro do seu ser, da sua alma, aquela fragrância, aquele aroma daquele incenso, daquela vela, daquele óleo, ou até mesmo daquele perfume. Permita-se sentir esse aroma, que ele possa estar te tranquilizando, estar te acalmando. Momento de pedir para o teu anjo, para o teu guia, para Deus ou para o universo, para que Ele permita que você receba nesse instante essa energia maravilhosa, transmutadora e curadora do Reiki, que você possa receber a cura que se faz necessária, a qual você é merecedor. Às vezes você nem sabe que necessita de cura em algum
aspecto ou em algum ponto, mas então se entregue a Ele neste momento, para que Ele possa proporcionar essa cura através do Reiki. Permita-se receber essa energia curadora no que se faz necessário, no que você se faz merecedor. Peça permissão ao seu anjo, seu guia, seu orixá, seu santo, a Deus, ao universo, independente da sua crença. Qualquer tipo de religião que você tiver, ou qualquer crença que você tiver, é independente dessa energia. Então, da sua maneira, do seu jeito, você pede essa permissão. Pode ter certeza que esse guia, que esse anjo está te ouvindo, está te atendendo, está aí do seu lado. Faz um tempinho que a gente não passeia à noite, não é mesmo? Hoje eu quero convidá-los a passear à noite. Então convido cada um de vocês a pegar uma mantinha bem quentinha, se enrolar nesta manta e sair caminhando apenas sobre a luz da lua lá do céu. Uma linda lua cheia vai iluminar o seu caminho e você vai percorrer sem medo, sem angústia, sem insegurança. Vai percorrer um novo caminho, iluminado pela lua, aquecido com a sua mantinha, protegido pelo seu anjo, seu Deus, seu guia, seu amigo protetor. Estará aí te acompanhando, te protegendo nessa caminhada noturna que você fará hoje. Escutando os sons da noite, o barulho dos gravetinhos que você está pisando. Você vai seguindo por um caminho
escutando o grilo, a coruja, enrolado na sua manta, você percorre este caminho iluminado pela lua e um céu estrelado, cheio de estrelas maravilhosas brilhando ao redor da lua, que você também aprecia a cada passo que você dá. Você sente-se cada vez mais seguro para ir adiante, sem olhar para trás, sem medo, sem a preocupação. Ao longe você escuta os sapos fazendo seus sons noturnos. O cantar da coruja continua. Você resolve achar um cantinho e fazer uma fogueira para se esquentar e para aí ficar por alguns instantes, apreciando aquele céu cheio de estrelas, aquela luz prateada que te cobre da lua, de uma noite um tanto quanto fria, mas que se você se sente aquecido com a sua manta, com o seu cobertor e com a fogueira que você acabou de acender. E por ali você fica apreciando essa paisagem, curtindo os sons deste anoitecer, desta noite enluarada, estrelada, os gravetos no fogo estalando, as labaredas te aquecendo. Você olha para aquelas labaredas laranja, um tanto quanto avermelhadas, te transmitindo essa energia de força, de coragem. Mentaliza neste instante o que você quer, o que você deseja e joga para o universo. Lança os teus desejos ao universo, aquele fogo que queima, aquela energia daquela cor amarelo, laranja, cor do fogo, a energia de coragem, de força, de realização. Mentaliza
essas coisas que você quer, as mudanças que você almeja, as conquistas que você está buscando, enfim, joga para o universo os teus desejos, os teus pedidos. Um sentimento de paz, tranquilidade que a luz da lua lhe proporcionou, e aquecido e energizado com o calor da fogueira, você pega sua manta, seu cobertor e vai voltando aos pouquinhos, com passos lentos, sentindo essa energia
sentindo essa força, esse vigor. Para iniciar essa nova semana e superar os desafios, alcançar os objetivos e, por que não, realizar sonhos. Você lançou ao universo os seus desejos, os seus pedidos, mas você tem que ter fé, acreditar em você, porque você é capaz, você pode, você consegue tudo o que você deseja. Você pode e você consegue. E agora, acomodado na sua casa, na sua cama, no seu sofá, você vai sentindo os seus pés, vai sentindo suas pernas, o seu corpo super leve, tranquilo, sereno e energizado. Respirando lentamente. Agradeça ao seu anjo, seu guia, por ter te acompanhado nesta noite. E por ter atendido aos seus pedidos. Agradeça ao universo, a Deus, pelas bênçãos que você já tem, pelas graças que você já alcançou e por aquelas que você vai receber. Desejo a todos uma noite tranquila de sono, uma semana repleta de realizações. Que Deus, que o universo entregue a cada um de vocês o que há de mais maravilhoso e abençoado. Obrigada a todos por mais um encontro. Uma boa noite. Namastê.